Oi, gente, só um minuto. Eu vou chamar aqui o Rabino. Só um minuto. Tá entrando. Fala, Olá, Zafir! como vai, senhor? Tudo bem? Como é que você tá? Tudo bem? Tudo ótimo, levando, né, nessa pandemia maluca. Imagina, Zafir, imagina a situação. Vi algumas lives suas também, né? Com várias pessoas de várias áreas discutindo com você esse tema, né? E não tá fácil, né? Não, bem complicado. E eu acho que é uma época agora, porque já se passou alguns meses, né? Então, essa é a época que o pessoal já está no limite. Então, as pessoas estão tendendo a sair de casa. E agora que tem que cuidar, né? Agora que começa perigoso. Até porque o pico no Brasil deve chegar por volta de 10 de julho, uma coisa assim. Então, é um pouco perigoso esse momento. Sem dúvida, sem dúvida, sem dúvida. Zafir, primeiramente quero falar que é um prazer imenso estar falando contigo. É Imagina, prazer é meu. muito louco essa realidade de ver crescer vendo uma pessoa na televisão, crescer vendo uma pessoa em vários lugares, estar agora conversando com ele. E vou te falar, é difícil talvez você lembrar de certas pessoas que eu até conversei antes da live, que me disseram uma coisa até diferente. Tem um rabino que eu conheci que está em Israel atualmente. Ele falou: você vai conversar com o Luciano Zafir? Ele falou: saiba que ele é uma pessoa humilde de verdade. Ele não é um cara falso, ele é um cara humilde de verdade. E é muito difícil achar isso, tá? Você deve saber disso. No meio que a gente vive hoje em dia, e também artístico, não é tão fácil achar pessoas que são realmente verdadeiras. Então, obrigado por estar me dando esse mérito, estou conversando contigo. Imagina, é uma honra. Zafir, deixa eu te perguntar. Estou conversando aqui com um garanhão judeu. Então, deixa eu perguntar um negócio. Da onde. Foi-se o tempo. Isso não tem mais. Que nada, Zafir. Que nada. Você mora no Rio de Janeiro ainda, Zafir? Moro no Rio tem 22 anos já. Ah, Sou de é? São Que legal. Paulo. Aí eu abri um negócio no Rio, aí entrei para televisão e fiquei. E deixa eu te perguntar um negócio, Zafir. Para fazer sentido. Para muita gente deve estar entrando aqui perguntando: o que que é isso? Rabino conversando com o Luciano Zafir. Então, muita gente do meu público que ficou super empolgado com essa conversa, ficou: peraí, mas como assim? Ele é judeu, família judia, da onde? Estou até por curiosidade, que eu também não sei. Da onde é a sua família judia? De qual local? Eu sou Ashkenazi, tá? Por incrível que pareça, Tá de Ashkenazi. brincadeira. Ashkenazi, Polônia e Rússia, Varsóvia, e eu não sei que lugar na Rússia, mas Polônia e Rússia. Até ano passado eu achei que isso era Polônia, acho que minha mãe comentou, não sei se ela está certa, né? Enfim, se ela não se enganou, mas meus quatro avós eram de Varsóvia, pelo que me consta. Uau! Quer dizer que você acha que é nazi raiz? Ainda bem, mas só um pouquinho. Medaber kitzat? Kitzat ivrit? Tá? Kitzat Eu ivrit? estudei no Peretz, em São Paulo, até o terceiro colegial. Né? Que legal! Que Ninguém legal! pratica mais. Outro dia foi engraçado. O cinema, pouca gente sabe, o cinema de Israel é muito bom, uma qualidade absurda. Aí eu estava vendo um filme, aí eu falei, nossa, é hebraico. Aí eu comecei a ver. Início do filme não entendi nada, só com legenda. No final do filme, eu te confesso que grande parte eu já tava voltando o vocabulário. É falta de prática, né? Que Falta de prática. legal! Eu vou te falar. Meu irmão fez bar mitzvah em Israel, né? Eu não. Eu queria festa, eu queria presente. Você era zoeiro. Não tá muito afim de Israel. Não, mas a gente foi todo mundo para Israel, o Muro, enfim, eu já fui 2 vezes. Tem alguns amigos de Israel, enfim. Que legal! Deixa eu voltar para carregar, que acho que está acabando a bateria, porque eu estava Beleza. trabalhando, esqueci literalmente de carregar, perdão, perdão, Claro, por Rabino. favor. Né? Tem o Rabino na minha família também, meu primo, segundo grau. Tá brincando. Ele é rabino aonde? É rabino ainda ativo?
Agora ajeitou. Agora ajeitou. E o teu primo ainda está ativo como rabino? Meu primo é mais jovem que eu, né? Ele, na realidade, ele é muito religioso. E é engraçado, porque de repente, eu fiquei alguns anos. A gente começa a trabalhar, às vezes até na mesma cidade, você não fala com todos os parentes. Aí quando eu vi, eu falei, nossa, né? Ele estava já com religião já, né? Ele estava todo dia na sinagoga. Eu sabia que ele gostava, mas de repente ele, né? E era um comerciante nato, enfim, continua um comerciante nato. E eu fiquei muito feliz. Eu fiquei muito feliz. Que Good legal. evening from Germany and shalom. Shalom, Germany. Eu estou lendo aqui os comentários aqui que estão Os mandando para a gente. comentários. Ô, Zafira, eu logo percebi que alguma ligação você tinha que ter, né? Obviamente, colégio judaico e tudo mais. Quando no WhatsApp, eu semana passada, te falei tudo certo, semana que vem você falou sim, beleza, eu falei Shabbat Shalom. Aí você mandou um áudio com Shabbat Shalom de israelense, pô. Shabbat Shalom. Eu falei, e o mesmo. cara? O cara tá tirando onda pra caramba. É meu trabalho, pô. Tem que pegar o accent, né? O sotaque. Sabe, eu tenho uma história engraçada em Israel. Quando eu tinha, sei lá, uns 14 anos, 15 anos, a gente foi no mercado árabe. E eu era o mais velho. Os pais tinham ficado em casa, no hotel, na piscina, iam fazer compras, em outro lugar. Aí estava o guia, que estava lá na frente, e eu. E tinha uma menina loira, cara. Aí chegou um árabe para mim em inglês e falou: quantos camelos você quer por ela? Eu falei: ah, sete tá bom. Sete tá bom. Acho que ele estava de brincadeira, né? Deu 40 minutos. O cara chegou com sete camelos. Isso há muito tempo atrás, tá? Eu comecei a chorar. Um cara da loja me abrigou, ele me puxou uma daquelas facas assim. Que Aí isso? chamaram a polícia. Eu nunca apanhei tanto dos meus pais quanto eu apanhei naquele dia. Aí eu falei: pai, desculpa, que eu não sei negociar. Ela valia pelo menos 20 camelos. Genial, Zafi, genial. Justo eu ouvir você, Zafi, na live, no story que você botou ontem e hoje, eu estava vendo você falando um negócio que eu achei, poxa, demais, né? Que eu acho que precisa de uma galera raiz para falar isso. Você falou de um caso de um pessoal que maltratou uma menina pequena, não foi? Eu já Aí. fiz, não pequena, pequena de tamanho só, tá? Ah. Adulta, e os caras carregando ela com uma mão só, né? Eu acho um absurdo, né? Essa violência, que tudo bem, a gente é difícil julgar, porque cada um está no seu momento, né? Às vezes aconteceu alguma coisa muito ruim, então está extremamente nervoso, mas eram cinco homens, sabe? Gritando com ela, até que pegaram, bateram nela, pisaram nela, enfim. Uau, opa. Eu acho covardia já um homem já é absurdo, com mulher então eu não admito. Dominique, hello. Então eu já participei, inclusive nessa pandemia, a quantidade de violência à mulher aumentou, né? Porque o homem está em casa, está nervoso porque a receita financeira diminuiu, o dinheiro diminuiu. Então, problemas que são menores ficam grandes, né? E tem tendência à violência, acabam descontando nos filhos ou na mulher, entendeu? In English, I'm sorry. If we talk in English, most people won't understand, so I'm sorry. Estou pedindo aqui, porque tem as novelas que eu fiz passam no mundo inteiro. Então, tem muita gente que eu falo que são engraçado, grande parte deles. Eu fiz um personagem, o clone, chamado Zen. E ele era árabe, dos costumes, né? Então, fala sobre Alá, os costumes. Então, quando acabou a novela, eu tenho essa cara meio de árabe, com barba, tenho Exato, barba, esse exato. narigão, a pele morena. Aí eles falam assim: bem, Patrício, como se eu fosse árabe. Eu quietinho, falando: não, eu sou judeu. Senão. Você é um mau árabe, né?
cara já começa judeu. Mas não acho que é uma bobagem tão grande. Acho que religião, todas as religiões, elas pregam o bem. Entendeu? O que estragam são os extremistas. Porque essas pessoas que são diabólicas não estão defendendo a religião. Estão defendendo o poder, o dinheiro, sabe? Eles falam assim, não. Por exemplo, grande parte deles. Eu quero ver um líder, por exemplo, que fala assim, que vai para o céu, sei lá, com 18 virgens, sei lá quantas virgens, 70 virgens, sei lá. Mas se ele se sacrifica, não se sacrifica, né? São as pessoas que não falam que é isso. Quer dizer, então, eu estou falando disso, como também tem, eu posso falar do catolicismo, posso falar da nossa religião, do judaísmo também, porque não tem, acho que em todos os nichos, todas as religiões, tem gente do bem e tem gente que não é do bem, que usa a religião como desculpa. Entendeu? Com certeza. Da mesma maneira e vou te que falar pode... uma coisa. Jafi, desculpa te cortar. Vou te falar uma coisa. E até mais, olha, eu acho que quando uma pessoa está em qualquer religião que seja e ele tenta usar ela como subterfúgio para poder ser o lado, o instinto animal dele, ele acaba sendo pior do que sem religião, porque ele ainda sente que ele tem uma base religiosa. Ele acredita que Deus está com ele nisso tudo. Então, quer dizer, é uma loucura. Uma coisa é você entender Deus e a espiritualidade. Outra coisa é o ser humano, né? Com as suas loucuras, né? Não há dúvida alguma, né? Ô, Zafir, queria te perguntar uma coisa. Eu já tinha certeza que você ia falar que era judeu árabe, né, dos países, porque minha família veio do Egito. E Egito. eu, do Egito. E eu achei que a gente ia virar brother Você aqui. parece mais esquenazido que eu. Você não Eu parece sou. o Eu pareço país. Ashkenazi, tipo do filme lá do Nada Ortodoxa, Stitzel. Totalmente. Mas minha família é do Egito, do Cairo. A galera raiz mesmo. Você sabe que eu morei em Los Angeles uma época, né? Sim. Aí eu cheguei numa loja que eu precisava comprar o talit de tefilim, que eu coloco quase todo dia. Aí eu entrei na loja, aí veio ele religioso, eu falei, eu queria um talit e um tefilim, né? Ele, pra quê? Eu tô falando em português, tá? Mas foi em inglês a conversa. Pra quê? Vamos lá? Você não é judeu? Eu falei. Ele falou uma coisa para mim, hebraica, ele falou assim, ó. Pá, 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 pá. Aí eu respondi. Aí ele falou assim, bom, você fala ali? Eu falei, não, acho que é nazi. E o cara tava de mau humor, não queria me vender. Não queria me vender. Aí ele veio com a mulher dele, essa aqui é minha mulher, né? Aí eu não cumprimentei, eu falei, prazer, não é? Não esquei o braço, não fui da beira, nada disso. Aí depois disso, ele começou a. Ele pegou um sidur, se não me engano, e começou a ler, né? Só que ele leu tudo errado. Aí eu peguei meus óculos e falei: Ó, está lendo tudo errado, né? Ele estava me testando. Acabou que. Aí eu falei: Agora, depois de tudo isso, você vai me dar um desconto, né? Ele falou: Não, não, não. Não, agora você confirmou que você é judeu. Caramba, Zafir, essa foi boa, hein, cara? Mas vem cá, você gosta de botar, óbvio que como rabino, né? É super curioso para mim escutar essa questão que você está me falando da. Primeiro, só te falar, primeira vez onde eu te vi pessoalmente, ô Zafir, que parecia uma coisa, vamos dizer assim, era uma época que na televisão não tinha redes sociais. Então, quando você viu um ator, talvez você consiga se colocar no nosso lugar, que assiste a televisão, é uma coisa inatingível, o ator. Muito mais difícil de ver, né? É uma coisa meio inatingível, intocável, porque você só via na televisão, Sim, né? claro. E eu lembro que uma vez você tinha participado de um negócio, que eu até te falei que eu não se lembro se era Fierj, da Federação Israelita, junto com a questão de base mundial judaica para Israel, e você foi lá apoiar. Isso deve Pode ter, ser. cara, um tempo passo, deve ter uns 15 anos. Por aí. E eu lembro que você foi chamada aí falou em nome da comunidade de Israel tal, pô, e aí é uma palavra que dava muita força, porque aí as pessoas queriam muito se conectar com tudo que era ligado à bondade, trabalho voluntário, né, relacionado a Israel, ou quando acontecia uma guerra lá, reconstruir o local e tudo mais, né?
Né? Então, um negócio muito legal. Então, você teve e tem uma conexão. Você gosta de botar o tefilim e o talit? Você... É uma relação que você tem, assim, forte com você e Deus? Sim, eu gosto. Desde o Bar Mitzvah. Claro, eu passei, às vezes, épocas da minha vida mais difíceis, que aí que era para colocar, mas eu estava meio para baixo, aí eu não colocava. Né? Então, se eu falar que é todo dia, não é. Mas, às vezes, eu acordo tarde, alguma coisa assim. Mas eu procuro fazer rápido, rezo um Shema Israel rapidinho, faço minhas orações, converso com, né, com, enfim, com a Adonai e agradeço, sei lá. Mas eu confesso que 80% dos dias eu coloco. Desde o super. E a tua família, Zafi? É, de novo, curiosidade aqui também da tua história judaica e tudo mais, que é muito legal te escutar. A tua família, ela é, como você falou, Polônia e tal, né? Tem os países da Europa. E eles também tinham uma conexão forte com o judaísmo lá para trás? Não, minha família nunca foi religiosa. Meu pai falava ídish, né? Ele chegou a nascer... A minha tia nasceu na Polônia, nasceu em Varsóvia, mas e bem fugida para o Brasil. Meu pai falava ídish, minha mãe entendia e falava ídish também, mas não gostava. Aí botaram todos nós éramos quatro irmãos, né? No Peretz, né? Acho que teve Bialik antes, mas depois o colégio Peretz foi foi até a faculdade. Então, sempre teve, né? Yom Kippur, respeitava, jejum, Rosh Hashanah, enfim, Purim, as festas principais a gente faz alguma coisa. Mas, por exemplo, eu não como kashé, gostaria, mas não como. A gente não foi criado, né? Até porque é um pouco mais complicado. Quando você não está num país essencialmente judaico, entendeu? Você começa a ir para a faculdade, você começa a conviver com pessoas que não são judias, aí você vai para a casa delas, aí você vira muito amigo. Quer dizer, então, eu tenho um grupo que para mim é como se fosse minha família, porque eu tive a vantagem que não tem. Os judeus geralmente não mudam de escola. Você estuda numa escola só. Então, o laço é muito forte. Então, eu tenho um grupo que deve estar todo assistindo aqui. E nós somos, a gente se fala direto, se encontra às vezes, por mais que não sejamos as mesmas pessoas que éramos quando crianças, temos visões diferentes da vida, tem um carinho, um amor, como se fosse uma família, né? Eu acho que um judeu tem muito isso devido ao Holocausto e às perseguições. E eu vou te dar um exemplo. Eu sou meio que a ovelha negra da família, né? Eu trabalhava com meu pai desde os 13 anos, com 20 anos eu me formei, e aí eu fugi de casa para ser modelo em Nova York. Olha só. Olha só isso. Mas eu fui muito bem. Eu tive muito trabalho. E aí um dia, 4, 5 dias antes de Yom Kippur, eu fui para uma boate. Estava sentado na mesa, conversei com algumas amigas, umas meninas, né? Uma eu não conhecia. Ela falou, você é judeu? Eu falei, sou. Ela falou, e Yom Kippur, onde você vai fazer? Eu falei, ah, vou jejuar e depois eu vou entrar numa sinagoga em Nova York, o que não falta é sinagoga. Eu vou entrar numa sinagoga e vou escutar o shofar. Não, você vai para minha casa. Uau! Quer dizer, é muito louco você convidar uma pessoa que você nunca viu na vida para dentro da sua casa, né? Como se o fato de eu ser judeu significa que eu não poderia ser um cara maluco, um mau caráter. Quer dizer, mas a gente tem isso entre a gente, né? Muito forte. Até, eu diria que é quase que um preconceito ao contrário. A gente já. Se você, não, é sério, porque se. É sério, se você está conversando, por exemplo, de algum negócio, aí de repente nesse grupo tem um judeu, fala, você é judeu. Você acaba criando laços mais fortes com ele do que com os outros. Sendo que, às vezes, ele nem é a melhor pessoa que está ali. Né? Mas tudo isso devido à perseguição que a gente sofreu. É. O Zafir, você sabe que, né, uma das frases, né, nossas judaicas, né, e amarás ao próximo como a ti mesmo, que virou mundial,
virou uma coisa de diversidade, né? Que é até um dos temas que eu estava aqui para discutir contigo, que virou diversidade de todas as religiões. Ame ao próximo como a, né? como a você mesmo. E a gente vê, o Zafi, eu sou do Rio de Janeiro, da Tijuca. E eu tô aqui há 12 anos em Israel. Zafi, óbvio que não dá para te... É até loucura te contar tantas histórias, mas isso que você me falou, de se você é judeu, passa Shabbat na minha casa, passa Rosh Hashanah na minha casa, é cada história. Zafi, eu já tive histórias aqui de um motorista do ônibus perceber que está chegando perto do Shabbat. E o israelense, ele fala meio durão. Ele dá uns esporros, às vezes, meio durão. O cara, né? E o cara me deu uns foras. Aí eu falei para ele, não, mas vai começar o Shabbat, não sei a rua. E o cara, com aquele jeitão dele, israelense, ele falou, vem cá, deixa para lá tudo, passa o Shabbat na minha casa, você vai comer kasher, tudo, eu vou te dar a chave do quarto para você entrar por fora da casa e vamos passar o Shabbat legal. Quer dizer, é uma coisa de louco. Louco, né? É estranho, né? Louco. É louco. É verdade. É verdade. É engraçado, tem até aquela piada, cara. Eu brinco com meus amigos, eu posso contar piada de judeu, vocês não, que vocês não são. Mas aí tinham três mães, né? Uma falou assim, meu filho é um advogado, ele ganha 5 bilhões de dólares por ano. Nossa, parabéns. E o seu? Ah, meu filho? Meu filho é médico de cabeça. Esse aí ganha 10 milhões de dólares por ano. Aí a Sara ali, né, quietinha. Sara, por que você não fala isso, teu filho? Ah, meu filho é um rabino. Jura, rabino? Quanto ele ganha por ano? Ah, não sei, talvez uns 50, 60 mil dólares por ano. Aí uma olha para outra e fala, vê se isso é profissão para um rapaz judeu. Quer dizer... Eu adoro essa piada. Enfim. Olha, Zafir, com certeza... E não, isso tem tudo a ver com as nossas, como é que eu não digo? Estigmas, né? Que nós mantemos muitas vezes entre a gente e parece que a gente tem um certo prazer, às vezes. Não, e a gente gosta mais de piada do que os outros, porque a gente entende. Exatamente. O Zafi, é tão forte isso que tem gente que acha que quando eu, judeu, eu comecei a faculdade de engenharia no Rio de Janeiro. E quando eu falava piada de judeu, as pessoas achavam que eu estava contando só por contar, só por ficar amiguinho. Mas não é. O judeu, ele tem um lado sarcástico e brincalhão consigo mesmo. Muito. Né? Não é impressionante isso? A gente gosta de brincar em cima também dos nossos erros, das nossas quedas, né? Muito, muito. É até uma válvula de escape pelo sofrimento que a gente sofreu, né? Muito verdade, muito verdade. Questão psicológica de como a gente consegue, né, sair fora, né, levantar de novo. Sim, verdade. Muito interessante. Deixa eu te perguntar uma coisa, Zafi. Posso fazer uma pergunta assim? Pergunta que eu gostaria de fazer quando estivesse pessoalmente contigo. Posso fazer? Pode. Deixa eu falar o seguinte, Zafi. A Torá fala, o judaísmo fala, né? Que a beleza física da pessoa, ela traz muitas fantasias e promessas falsas. E que a Kabbalah, que é a parte mais esotérica, e eu gosto muito da parte da Kabbalah, diz que tem almas que, quando estão no mundo espiritual, eles até pedem, por favor, para numa próxima vida, não vir com tal beleza para que eles não caiam em certos testes. Baseado nisso, eu quero te perguntar o seguinte: o quanto você considera que a sua beleza durante a adolescência, tudo, te trouxe fantasias ou promessas falsas? Pergunta assim de macho para macho aqui, de coração. Há muito, né? Você tem, por exemplo, você é tratado de maneira diferente, né? Você chega nos lugares, você é tratado como se fosse uma pessoa melhor sem eles nem te conhecerem. Número um. Número dois, você tem que ter uma base familiar muito grande para não se deslumbrar, tá? Porque se você é solteiro, se você não é religioso, existe, principalmente entre os 30 e 40, uma oferta, vamos dizer assim, de relações com mulheres muito grande. E o que que faz isso? Quando você tem muito de uma coisa, você deixa de valorizá-la. Então, eu tive uma época da minha vida
que realmente não me orgulho. Tive muita diversão, sim, mas é um mundo muito perigoso. É muito perigoso você se perder, né? Porque, pô, vem tudo junto, né? Você vê, nessas festas à noite, a gente. Metade é da pior qualidade, outra metade não. Então é complicado. Não é fácil, não. Não é fácil, não. Eu vi Imagino, imagino. muita gente cair no fundo do poço. Nós temos atores judeus aí excelentes, tem o Transtuba, maravilhoso. Ah, tem outro que é um dos melhores, que. Ai, meu Deus, falei o nome dele, faz escola do professor Raimundo. Ele fazia bonitinho, que é um ator também judeu, maravilhoso. Ah, não Temos sabia. atrizes até mais velhas, judias, maravilhosas. Enfim, eu brinco que a gente está em todo lugar, né? A gente está espalhado, né? Sim, Mas é sim. perigoso. Respondendo a tua pergunta, é perigoso. É bom se você souber usar direito. Muito legal isso. É um presente, é um presente de Deus. Se você Claro. souber usar, é um presente. Sabe? Se você tiver base, uma base maior, você pode se tornar um líder para um caminho correto. Entendeu? Você vê, o Zafir, você tocou nesses pontos adversos. Do mal que pode fazer, bem como o bem. Né? Na Torá tem casos de pessoas que iam a rabinos grandes para pedir uma bênção para os seus filhos serem bonitos. E os rabinos falavam: olha, isso é bom, porque realmente traz um olhar e muitas vezes oportunidades. Mas a facilidade de poder estragar está clara, né? Como você falou. Inspira confiança, entendeu? As pessoas ligam a beleza externa ao intelecto e à bondade. Isso é É, né? muito interessante. Ô, Zafi, você tem nome em hebraico? Queria te fazer uma pergunta em cima do teu nome. Eliezer em hebraico, Laser em Yiddish. Ah, peraí, o teu nome é Eliezer. Eliezer Ben Gabriel, né? O É, Ben Gabriel. nome do seu pai é Gabriel. É, Gabriel, ficou Gabriel, mas uma época meu pai falou que meu nome em Yiddish era Laser. Quase que Sim, uma sim, sim. brama. É. É uma Então ramificação do hebraico, né, que puxa. eu uso mais Laser, mas é Eliezer. Então, eu quero te fazer uma pergunta baseada no teu nome, o Zafir, que é a área, assim, é uma das áreas que eu ensino, assim, muito no, nos canais que eu dou aula. É, como minha família veio do Egito e também do Líbano, acaba que você deve já ter escutado, talvez, que no lugar, assim, Sefaradi, Egito, Líbano, Iraque, tinha muita cabalá, muito, muito, muito estudo de cabalá. E minha família antiga tinha muito esse estudo, depois ficaram também. Não, eu também fui não religioso até os 17 anos, e depois me aproximei. Então eu percebi isso muito assim de riqueza que a gente tem das gerações passadas. E o nome, a Kabbalah fala que o nome ela tem uma grande ligação com a pessoa. Aí eu queria te fazer uma pergunta também, uma pergunta que eu tinha também muita curiosidade de fazer para você, que está ligado um pouco aos detalhes do teu olhar, de como você olha. Porque a Kabbalah ela tem uma coisa que é de acordo com o olho da pessoa e o formato de sobrancelha, rosto da pessoa. Eu vou te falar uma coisa legal. A Torá fala que a pessoa que tem o tipo de olhar seu, o formato de sobrancelha, é uma mistura de pessoas que filosofam muito, que gostam muito de observar o mundo de uma forma profunda e muitas vezes de forma preocupada. Então, é um tipo, assim, vamos dizer, que tem baseado nas linhas, né, de rosto, baseado na Kabbalah. Eu queria te perguntar se você é uma pessoa hoje que, dentro do, eu gostaria de traduzir isso em palavras direito, mas quando você observa o mundo, você é um cara que gosta de observar de forma profunda e tentar trazer isso para as pessoas que estão ao seu lado, ou seja, filosofar um pouco o que que você está vendo, o que está acontecendo no mundo, e tentar de uma forma preocupada e protetora, tentar trazer isso em forma de conselhos para quem está à sua volta da família, por exemplo. Procuro sim. Eu acho que eu vivo num mundo que me incomoda bastante. Eu acho que eu não consegui identificar nos últimos 10 anos como se tivesse alguma coisa remoendo. Eu acho que as pessoas se afastaram muito, o ser humano ficou muito egoísta e não altruísta. Quer dizer, precisou de uma pandemia para começar a se ajudar.
Eu não vejo. Eu acho que a internet piorou muito a espiritualidade da pessoa. Foi usada de maneira muito errada, né? Tem pontos benéficos maravilhosos, mas essa aproximação é muito complicado e eu fico de mãos atadas porque eu não sei a gente não sei eu sozinho como mudar. Procuro falar com os meus filhos, enfim, é gratidão, simplicidade, ninguém é melhor que ninguém. O que determina a pessoa é o caráter, e por aí vai. Mas ainda mais, eu não gosto do mundo como a gente vive. Eu me preocupo com os meus meninos, eu tenho dois filhos mais novos, o mundo que eles vão encarar. A gente já tá, eu já estou no segundo tempo. Já Entendo. tenho 51, entendeu? Tive uma infância maravilhosa. Agora, a deles, eu espero que seja. É diferente, não é melhor nem pior, é diferente. Só que é um pouco assustador. E aí vem essa questão, né, que você está comentando, do assustador, o que a gente vai deixar. Normalmente é conectado muito com os sentimentos, né, humanos, da expectativa e um pouco da frustração, né? Porque, Sim. né, porque o próprio tem uma frase da Torá que fala, né, que a gente não deve confiar até em si mesmo até o dia da sua morte, até o ponto que você acha que você já está garantido. Ou seja, eu sou uma pessoa boa. Ou aquela pessoa é maravilhosa, você pode confiar de olhos fechados. O entender que a gente precisa sempre se construir para algo e não achar que o hoje já foi o bastante para a gente ter construído tudo, nem agora é só ficar comemorando. A palavra essa é egocêntrico, né? Eu gosto de falar relacionando isso à minha profissão. Quando você acha que você sabe tudo, você está caminhando da derrocada, você está caminhando da queda, né? Então, você tem sempre que procurar escutar o outro, aprender coisas mais, porque você não sabe até onde você pode ir. E você tem potencial e não usá-lo completamente, eu acho uma afronta. Claro. Né? Então eu gosto de pensar nisso. Eu não acho, olha, já tenho 51, sem muita vida, tá bom. Eu tenho muito a aprender, muito a aprender. Tô muito pelo contrário, eu cometo erros horríveis, entendeu? Enxergo eles e às vezes repito. Enfim, tento melhorar cada dia. Que quem não tenta. Isso já é uma vantagem, você perceber as coisas que você faz errado. Para tentar melhorar. Isso já é uma coisa. Pior é aquele que é cego, que faz sem perceber. Olha, muito verdade, o Zafir. Você falou uma coisa legal, né? A idade, né? Cada ano que a gente vive, né? Cada experiência que a gente tem. E você teve experiências, né? Na tua vida, no mundo Muito. como ator, empresário. Muito, imagino que tem muitas experiências radicais, né? Que vivem mundos adversos, né? E cada idade, né? Vou falar uma coisa para você, Zafir. Você falou que agora tem 51 anos, né? E quando você pega a palavra 51, na própria numerologia judaica, ela significa na. Na significa por favor. Que é quando a gente já está num momento que a gente está querendo pedir por favor para o mundo entender o que a gente viveu até os 51 e que não se repita como erro. Isso é uma da numerologia judaica. Então, você acha que acaba misturando esse, um pouco de angústia? Desculpa, batendo nessa tecla, mas essa mistura desagradável de ver o que está errado, que é enxergar, querer ver um mundo melhor, mas ao mesmo tempo perceber que as pessoas estão egoístas e não altruístas. Isso não traz uma certa angústia, uma mistura de sentimentos bem adversos? Independente da pandemia, para mim esse ano está sendo um dos anos mais angustiantes e ansiedade dentro de mim, sem eu identificar por quê. Parece que caiu a ficha. Por 30 anos, meu mundo era. Eu não vi um mundo assim, era maravilhoso, tudo era bom. Hoje, tem algo dentro de mim que me incomoda profundamente, me chamando, sabe? Sem eu entender. Eu acho que é um momento de reflexão, um momento que caiu a ficha. Também porque você, de uma certa maneira,
Quantos, a gente não sabe. A gente, quando nasce, tem uma ampulheta, né? Você vira, você não sabe qual é o tamanho dela. Então, ele começa a pensar nos filhos, na família, nos amigos, no mundo. Você fala, mas e quando acabar? Que falta que eu vou fazer? Como eu vou ajudar? Então, eu confesso que, como se pensasse em matematicamente, 51, quantos anos bons eu ainda tenho? Bons, eu digo cabeça e físico, vai. 15, 20? Entendeu? É nada, isso é nada. O tempo passa muito rápido, Ramiro. Então eu tenho ficado muito ansioso. O que me faz aproveitar os melhores momentos com a minha mulher, que acabou de passar aqui, os meus filhos, enfim, eu tenho filhos com duas mulheres diferentes, e, enfim, uma mora fora, então me dá uma saudade horrível, a gente fala bastante, somos muito ligados, né? Apesar de eu estar num casamento misto, né? Todos nós gostaríamos de ter casado com mulheres judias, os judeus sempre gostariam, mas não aconteceu comigo, enfim. Coincidentemente, a minha segunda mulher, ela teve muito contato com o judaísmo, ela namorou durante anos judeu, ela ia se converter, mas aí a gente mudou e o rabino, que ia converter no Rio de Janeiro, dá mais ou menos quase 2 horas de carro, e ela não dirige, né? Então, a gente começou essa conversão e depois diminuímos para retomar. Até porque eu, aquela coisa, eu não tenho preconceito, eu acho que cada um tem que seguir o que quiser, mas claro que eu gostaria que meus filhos fossem judeus, né? E por ser o ventre materno que determina, eu não tenho, né? Eu não tenho. Enfim, mas eu conto para eles toda a história. A gente estava. Eu fiz 10 mandamentos na novela, né? Só que eu fiz ah, um. Ah, sim, claro. Só que eu fiz um egípcio bem mau caráter, no caso, né? Mas eu vejo, por exemplo, tem desenho, né? Que é o Moisés em desenho animado, que é lindo, meus filhos vindo comigo. Mas, papai, como é que foi isso? Por que que eles batiam neles? Eu falei, filho, dizendo que nós éramos escravos, né? Aí passou um outro filme onde eles adoraram ver o mar se abrir, né? O filme foi feito nos Estados Unidos, As 10 Pragas. Eu tenho foto, eu com cada bolha na cara, né? De uma das pragas, enfim, os gafanhotos na casa. No caso, meu filho mais velho não morreu, porque, como eu falei, eu era um pagão, né? Então, eu frequentava outros meios e tinha outros filhos. Então, o meu filho mais velho morreu, mas não era o filho que eu mal conhecia, né? Então, eu tento colocá-los, todos os meus filhos, a história do povo judaico, que é muito rica, né? Respeitando sempre a história de todas as religiões, que são todas ricas. Mais uma vez eu falo, Israel são os extremistas. Sem dúvida. Sem Né? dúvida. Em todos os lugares, em todas as religiões, em todas as culturas. Sem dúvida. Pois é. O Zafir, você já chegou a pensar assim? Tô aqui flertando contigo, tá? Você já chegou a pensar alguma vez em escrever um pouquinho a forma que você tem de ver o mundo? Porque às vezes, quando se mistura, né? Estou falando assim, um pensamento judaico. Quando se mistura uma observação sobre o mundo com a angústia, enquanto a gente está pensando naquilo, é difícil de interpretar e jorrar aquilo em palavras. Porque é uma mistura tão grande que a gente gostaria que o coração passasse para a boca e passasse o que a gente quer falar. Já Então, pensei, você não já acha que pensei. você. Que passa muito contigo, acontece muito contigo, escrever seria uma solução? Mas se é difícil a gente compreender e falar, é a mesma coisa para escrever. Entendo. É um sentimento que eu não consigo ainda pôr em palavras de uma maneira correta. Espero que um dia eu tenha sabedoria para fazer isso. Mas eu penso. Que Penso nisso. legal. Que legal. Isafê, quanto tempo?
Quanto tempo atrás você veio para Israel? Já tem muitos anos? Foi no Bar Mitzvah só? Foi. Muitos anos já, cara. Muitos anos. Mas eu em breve, pretendo voltar. Eu tenho muitos amigos lá. Eu quero voltar. Quero voltar para Israel. Que legal, que legal. Olha, seria maravilhoso. E justo eu ia te falar, né? Que bom que você tem amigos aqui, porque aí é mais um motivo. Mais um motivo para você vir. E quero te falar uma coisa, Zafi, com a tua permissão aqui nessa live que você me convidou, também aproveitar para fazer um convite inicialmente simbólico, porque estamos nessa pandemia, mas que faço de todo o meu coração. Eu moro em Jerusalém, né? E palestro em alguns lugares e acho incrível, incrível, desde a primeira vez que eu vi de onde você estava, saber de detalhes seus sobre curiosidades judaicas, imaginar, né, convidar você. Gostaria muito, se você vier para Israel, receber você na minha casa e mostrar para você de perto coisas que você talvez já conheça, ó, muito, mas coisas gostosas, doces e legais sobre o judaísmo, seja parte da esotérica da Kabbalah, não sei se você acha interessante, adoro, tudo mais, adoro, que abre a nossa mente mais, e só enriquece. E vou estar aprender muito com você também, com certeza. Faço questão aí de passar aí, aprender muito mais do que eu já sei sobre a Kabbalah. Opa! Desculpa, caiu o telefone, só um minuto. Nada, por favor. Ah, que livro é esse? Acho que está para mim, tá o conteúdo. Ah, que legal! Eu sou muito bom, tá? Mas eu devo ter pelo menos uns 30 livros sobre... Uns 30 não, mas uns 20 livros sobre Kabbalah eu tenho, né? Ah, então você também acha interessante? Você acha legal muito, a ideia? Muito. Eu acho que é um outro lado do judaísmo bastante difundido antes de virar moda, né? Depois que a Madonna começou a seguir a Kabbalah, virou moda, né? Mas antes disso, desde o colégio, a gente tinha uma professora que tinha um lado que ela gostava muito da Kabbalah. Então ela foi ensinando pra gente. Mas eu respeito e gosto muito e funciona, né? Literalmente funciona muito bem. O convite está feito e está aceito. O quê? O convite está feito e aceito. Maravilhoso. E aproveito para te falar uma coisa, Zafi, uma coisa legal. Você falou da Kabbalah, né? Que é interessante e funciona. Eu falo para o meu público muitas vezes de forma aberta, né? Porque tem coisas que não dá para fazer realmente de um em um. Mas saiba, Zafi, talvez você já tenha ouvido falar. É incrível como é que você pega na Kabbalah, principalmente em aramaico, que são... Só o início são 23 livros e depois a coisa vai indo para o livro da criação do mundo e a coisa vai embora. Tudo é falado ali, Zafi, como, por exemplo, a leitura das mãos, direto de acordo com a Kabbalah. Não que é outra coisa, eu pego... Não, de judaísmo de 3 mil anos atrás, a Torá fala para a gente que a mão, por exemplo, ela é como se fosse uma montanha, onde cada vez você vai perceber que as linhas vão modificando como uma erosão. Então, se você pega, até pelo judaísmo, você pega uma foto de uma mão sua, passa 30 dias, você tira a foto da mão, você vai ver que tem linhas, algumas modificações. Porque o judaísmo fala que através... Oi? Vou experimentar. Com certeza. Com certeza, você vai adorar. A parte do horóscopo judaico não tem fim. É uma coisa muito legal. E o principal, Zafi, baseado no que você disse também, né, que toca muito na diversidade, que eu acho que é uma palavra que quando a gente conversa contigo, logo lembra. Quem é o sábio? Aquele que aprende com todo mundo. E até quando você vê uma pessoa fazer de errado, você também aprende. Aprende o que não fazer. Né? A gente aprende com todo mundo. Isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso. Isso é muito legal. Zafi, muito legal. Ó, convite está feito, hein, Zafi? Você sabe que judeu, você sabe como é que é judeu, né? Você vai viajar para um lugar, Estados Unidos, aí você vê um cara de kipá, vê um cara judeu. Judeu de verdade, aquele cara que tem aquela sensação de querer logo avisar pro cara. Ei, cara, eu também sou judeu. Também sou. Não é? De onde você é? Sabe que em Los Angeles, quando eu fui para lá, porque eu fui fazer cinema, fiz alguns, às vezes eu chegava lá com o diretor, ele olhava meu material assim, ó. Aí eu pegava a camiseta, né? A camisa aqui, não estou usando agora. E deixava o raio, a estrela de Davi de fora. Aí ele assim...
Are you Jewish? Eu falei, não, não é. Eu falo, acho que é nazi. Até me deu para escrever, o cara terminava um cara que não estava sendo legal comigo, me convidando para almoçar na casa dele com a família. É Uau, que louco. É muito interessante. Muito legal, Zafir, muito legal. E que vou te falar, Zafir, que essa união que tem no povo judeu, com certeza tem em muitos povos e culturas, continue. Vou te falar uma notícia boa, Zafir, muito, uma notícia gostosa de escutar. Você sabe que aqui em Israel, com a pandemia, aqui teve um lockdown muito forte desde o primeiro caso, foi tudo muito rápido. Então, graças a Deus, você acompanhou, né? Então, a gente aqui teve uma coisa muito forte, então teve um controle legal. Você sabe que durante algumas semanas, todos os canis de Israel não tinham mais cachorro para adotar, porque todo mundo viu que, como na pandemia os cachorros iam ficar muito sozinhos no canil, todos os cachorros de Israel foram adotados. Então, olha que gostoso escutar essa coisa da união. Vamos ficar juntos, vamos ser brothers de verdade. Que legal, eu não sabia disso. Uma muito coisa legal. Gostosa de ouvir. Queria te contar essa notícia boa para ser como chave de ouro na nossa conversa. Falando nisso, daqui a pouquinho eu vou ter que dar banho dos meus filhos, que a gente está sozinho. Vai lá. Deve estar no final da nossa live, imagina quanto tempo tem já. Eu não consigo já, chegar. Já, pô, estamos quase uma hora, que é quase então, que permite a live do Instagram. Eu quero agradecer ao senhor, Rabino, muito obrigado pelo convite, pelo bate-papo, às pessoas que estão nos assistindo, né? E façamos mais vezes. E te vejo em Jerusalém, em Se Deus Yerushalayim. quiser, em breve. Zafir, muito obrigado, tudo de bom, um beijão para você e só coisas boas. Que Hashem te abençoe muito, com tudo de bom. A todos nós. Shalom e Lehaim. Amém. Maravilha, tudo de bom. Tchau, tchau. Tchau, tchau.